Se estrit. Aquí, mi patrón. Aquí estamos aquí. ¿Dónde está? Espacio grande. Olha o tamanho, olha o bico. Avestruz, pessoal. Aqui é o avestruz. Avestruz aí, ó. Avestruzão aí, ó. Ó o avestruz. Todo fogozão aí, ó. Mamãe, tá vendo o papo? Tá vendo o papo? É o papo. Olha o tamanho, ó.